Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Estamos aqui em live e eu entrei aqui agora na conta de um inscrito que depositou $500 usando o cupom Saulo. Ele usou o cupom Saulo e depositou $500. $500 virou $700 e ele já tinha $70 de saldo, então ele ficou com $770. Então, rapaziada, vamos tentar fazer aquele profit bem brabo na conta dele. Manos, o Bezerra foi o que ganhou de mim aquela batalha de faca. Quem assistiu o penúltimo vídeo aqui do canal, lembra que a cada morte no MM eu abri uma caixa de faca. Eu fiz duas batalhas de faca com ele. Ele ganhou essas duas butterflies. Então ele tem aqui no inventário dele $700 já que ele ganhou na batalha de faca. E ele falou pra mim pra eu retirar essas facas. Então já vamos retirar essas duas facas. Ó, Bezerra, a butterfly stained não tá disponível, mas você pode pegar qualquer uma delas. Você tem alguma preferência? Pega a AK. Fechou. O Bezerra falou pra pegar a AK, galera. Então pegamos uma AK-47 Case Hardened pro Bezerra. Já estamos aqui com praticamente $700 que ele ganhou aqui, né, mano? $700 padrão. Vamos com esses 70 primeiros dólares aqui na conta do Bezerra. Vamos abrir 4 caixas Saulo, tá? 4 caixas Saulo, seja que Deus quiser, irmão. Ai, meu Deus. Alp Grafite, irmão! God! $126! God, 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 God! Então, mano, gastamos $70 e já temos aqui, ó, mais uma AK de 28 e uma Alp Grafite de 126. Maravilha, ó, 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 já tá God. Uhul! Posso abrir uma caixa de faca, Bezerra? É na sua calma, irmão. Posso abrir uma caixa de faca pra gente deixar 500 doc redondos? Pode sim, Bezerra. Falou que pode. Segura o profit. Segura o profit, papito, vem. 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 Ursus Stained de 120, 130. 140, ok. Pagou a caixa. Ai, Saulo, como assim pagou a caixa? A caixa é 200. 40% de bônus, cupom Saulo, pagou a caixa. Tá ok, tá ok, tá ok, tá ok. Duas novas notificações. Chegou a AK. Ela veio StatTrak Minimalware, papito. StatTrak Minimalware. Reza pra vir como? Cheia de azul. E a Butterfly veio Field Tested. Deve estar linda também. A gente vai dar uma olhada. Vamos ver o inventário do Bezerra como é que é, velho. 2.500 a faca e 2.300 AK. Porra, vale muito mais que $300, velho. O site tá falando que vale 350. Mano, essa faca vale $472. E a AK mais 459, velho. Daqui a... Vamos dar uma olhada nessa AK dentro do jogo, vai. É... Ah, é a mesma AK que a gente tinha pego aquela hora na minha conta. É a mesma AK, foi pro Bezerra ela. Foi pro Bezerra ela. É uma AK bonita, velho. É uma AK bonita. Eu acabei não aceitando, mas... Se colocar um adesivo... É... Bonito, é bonito, é bonito. StatTrak, tá maluco. Olha, ele tem outras skins aqui também, bem legais. Ele tem a Eagle Print Stream. Ô, Bezerra, tá faltando uma Alp foda. Ô, louco. StatTrak Factory New. Calou minha boca, achei que não sabia que era Factory New, não. Cadê M4, Bezerra? Cadê M4? Não, M4 de biquinho não. Vou pegar uma M4 de verdade pra você, Bezerra. Vou pegar uma M4 de verdade pra você. Pera aí, ó. 5 caixas Saulo. 5 caixas Saulo. Taxado, eu acho. 41, a gente gastou 87. Ui. Peraí, deixa eu ver se eu consigo pegar uma 126 Alp. Vamos solicitar essa faca aqui também, 140. Vamos pegar essa AK também, 28. Vamos pegar também essa UMP 3, essa USP. Vamos pegar tudo, velho. Vamos pegar tudo pro Bezerra, velho. Depois ele vê o que ele faz. Ó, a gente é legal pra caralho. Eu gosto de ter a gente. M4 e a M4. M4 não tá disponível. Pera aí, ó, Bezerra, fica vendo o que eu vou fazer pra turma. Vou pegar uma M4A4 louca pra turma. Vamos ver. Um giro, aprimoramento taxando. Van, sério? Vamos tentar de novo. Vamos tentar de novo, só que agora com 14. 14. Ah, do lado. Tá bom, tá bom, tá bom. Ô, Bezerra, eu acho que o esquema real era nós fazer isso aqui, ó. Duas caixinhas de faca, só que uma por vez. Você acha que dá bom, Bezerra? Pode ir. Então vamos, vai. Fé, galera. Fé, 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 fé. Ah, não. A primeira, 125.
Nossa, eu fico muito nervoso abrindo caixa na conta de inscrito, velho. A Gucci é de fuder, velho. Tá. Ih, rapaz. Fazer o seguinte pra você, Bezerra. Como você faz sempre a moral aí pro Saulão, sempre usa o cupom Saulo, vou depositar 100 dólares de presente meu pra você. A gente vai tentar ganhar alguma coisa legal. 100 dólares de presente meu pra você, Bezerra, por você ter depositado várias vezes usando meu cupom. Aí, Clã, 140 dólares. A Gucci dele chegou. Ah, vamos aceitar essa Gucci, velho. Foda-se. Bom que é mais faca pra eles, é mais faca pra ele. Temos 140 dólares pra tentar ganhar alguma coisa legal aqui ainda no inventário dele, mano. Vamos fazer o seguinte, 5 caixas Saulo, fé que vai dar bom, velho. Fé que vai dar bom, velho, fé. Opa, Alpe. 90 dólares. 90 dólares, a gente gastou 87. 50 ainda dá pra abrir mais 3. Fé. Opa. 57. Mano, depositamos 100 dólares pra ele. 150. Vamos fazer o seguinte, contrato com as mais baratinhas. Vai, 1, 2, 3. Só pra saber se ia dar bom ou não, vai. 20 dólares. 20 virou 7. É... Ainda bem que a gente não fez idiotice, velho. Vamos ver só quanto que a gente tirou já do hoje na conta dele. Só pra gente ter uma noção de quanto que a gente já tirou da conta dele. A gente tirou a partir dessa K, ó. 2, 3, 3, 4, mais 2, 4, 21, mais 8, 9, 2, mais 1, 5, 7, mais 30, mais 7, 11, mais 5, 4, 35, 18, 624, 546. Foi isso aqui, velho. 8 mil foi o que a gente pegou da conta, da conta dele hoje, rapaziada. 8 mil. Vamos ver quantos dólares. Mano, 1.540 dólares nós tiramos agora da conta dele. Essas duas skins, que dá 5 mil reais, né? Não conta na nossa conta dos 500 dólares. O que entra na conta dos 500 dólares, ó. Vamos ver. Menos 2, 3, 3, 4. Igual menos 2, 4, 2, 1. É 3.067, dá 603 dólares. Dos 500 dólares que ele depositou, a gente retirou 603. Foi um profit de 104 dólares. Foi um profit de 528 reais. Show. Só que ainda temos aqui esses 100 dólares que eu dei de presente pra ele. Mano, ele já tá no profit mesmo. Eu vou tentar arriscar uma luvinha pra ele, velho. Eu vou tentar arriscar uma luvinha pra ele, velho. Ele não tem luva no inventário dele. É presente. Presente é presente, velho. Vamos. 25%. Foi. Primeira deu merda. Que merda, hein? Segunda. 30%. Nossa, o aprimoramento tá taxando, velho. Fé. Nossa, deu pertinho, velho. Se fuder. Velho, quer saber uma coisa? O Bezerra ajudou eu pra caralho. Mas vai ser um all-in, mano. Vai ser um all-in numa lua foda. Se der merda, pelo menos foi tentando ajudar o inscrito. Consegui depositar mais 100 dólares aqui. José Mário, obrigado pelo sub também. Vamos, galera. É um TEI só. É um TEI. Luvinha, 400 dólares. Deixa eu ver. 30. Puta, eu acho que 30 vai, velho. Vai, galera, vai. Vai. Seja o que Deus quiser. Foi. F. Mano, o aprimoramento tá estragado, velho. O aprimoramento tá estragado, velho. Velho, eu tentei, Bezerra, eu tentei. De qualquer forma, velho, você conseguiu ganhar hoje aí, ó, uma AK de 2.400, uma Butterfly de 2.500, uma Alp, uma AK, mano, você conseguiu ganhar bastante coisa. Então é isso, irmão. Parabéns aí pelas skins que você ganhou hoje. É, no final das contas, até que foi bom, até que foi bom pra você, né? Os 200 dólares que eu coloquei de presente aí pra tu viraram aprimoramento. Tudo merda. Enquanto a gente se fudeu no aprimoramento, na conta do Bezerra, eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Ó, enquanto um se fode, olha o que o inscrito apronta. Olha o que o inscrito apronta. 14 dólares virou uma AK de 140. 3 dólares
virou uma Eagle de 53. É, um inscrito me marcou no Twitter. É o que eu falo pra vocês, velho. É, Bezerra, parabéns pelos drops. Eu acredito real que você saiu bastante no Profit hoje. Lembrando, rapaziada, sempre que for depositar no CSGO.net, deposite utilizando o cupom SAULO, que te dá 40% de bônus.